Bom dia aí, pessoal, tudo bem? Estamos aqui dando uma olhada no traião aqui de café. Logo nós vai começar aqui. Tá mais maduro. Tem que escolher aí um traião que tá mais maduro, galera. Tá bem madurinho, vou decolher. De cá tem misturado aí um pouco de vermelho, amarelo. Escolher a parte que está mais madura. Começa a colher, galera. Mas pelo jeito dos dois lá tá igual. Aqui uma brota, galera. Um pouquinho de café. Vejando, vai chover, gente. Vai chover, galera. Cair água. O taião do lado direito. O taião do lado esquerdo. O taião do lado direito também. Tá na hora de apanhar. Então é isso aí, minha gente. Até mais.